Olá, muito boa tarde, sextou! Vamos lá ao assunto que me interessa, que te interessa, que é o cinema. Hoje vamos de filmes clássicos do Sessão da Tarde que fizeram parte da vida de muita gente e até acabaram sendo o primeiro contato com as histórias famosas do cinema. Então vamos lá, manda ver, Tati, conta aí. Boa tarde, sexta-feira, sua linda! E como é sexta-feira, nada melhor do que tirar um tempinho aqui no Sessão Pipoca pra gente falar de cinema, claro, mas sobretudo pra relembrar as produções favoritas, pra te ajudar nessa maratona super nostálgica que a gente tá nesse ritmo de fim de semana. Se liga na nossa lista de hoje. Em primeiro lugar, Ghost, do Outro Lado da Vida. É impossível falar nesta categoria sem passar por Ghost. O romance protagonizado por Demi Moore e Patrick Swayze é o filme mais repetido da Sessão da Tarde e foi reprisado nada menos do que 25 vezes desde que estreou na televisão em 1993. E sim, passou mais vezes do que Lagoa Azul. Não à toa, é clássico obrigatório para quem gosta de boas histórias românticas. Não. Espero que não seja só obra de arte. Agora não é mais. Em segundo lugar, Matilda. É impossível não se apaixonar pela pequena e poderosa Matilda e sua batalha contra a família totalmente disfuncional, liderada pelo pai dela, interpretado por Danny DeVito, e contra a terrível diretora Trunchbull. Em terceiro lugar, Loucademia de Polícia. Com uma das melhores traduções de títulos do cinema, Loucademia de Polícia reunia um grupo de figuras peculiares recrutados para combater a violência da cidade. O riso tá garantido com esse clássico policial. Em quarto lugar, Esqueceram de Mim. O primeiro filme do que acaba se tornando uma saga conta a história de uma família normal de Chicago que, na pressa pela viagem de Natal a Paris, acaba esquecendo o filho mais novo em casa. Kevin, de apenas 8 anos, se vê sozinho e começa a vencer o medo para se manter alimentado e para defender a casa de dois bandidos que tentam assaltá-la. Em quinto lugar, o meu favorito, Lagoa Azul. Se você nunca assistiu esse filme, com certeza você é um alienígena. Para quem não se lembra direito da história, ela se trata sobre duas crianças que sobrevivem a um naufrágio e passam a viver em uma ilha tropical. Com o tempo, eles começam a se interessar um pelo outro, até que a garota engravida. No dia do nascimento da criança, o rapaz descobre a origem dos tambores que eles ouvem vindo do lado proibido da ilha. E o restante? Ai, o restante vocês já sabem. Pois é, meu povo. Esse Sessão Pipoca foi exatamente para quem se sente nostálgico só de lembrar de algumas figurinhas carimbadas que fizeram parte da sua vida. Fizeram parte da minha vida também no Sessão da Tarde. Os filmes que listamos estão disponíveis nas plataformas de streaming. Então fique ligado, confere, assista, marca a gente, curta, compartilha, manda isso aí pro teu amigo, vizinho, parente, cachorro, para todo mundo. Por hoje é só. Até a semana que vem com mais novidades do Sessão Pipoca. Tchau!